tecnologia ajudou demais o escritor. E com o advento da internet, mais ainda. Porque, além das ferramentas, na produção de um livro, numa maneira como você escreve o computador, a maneira como você trabalha seu texto, com uma facilidade muito grande de arquivamento, de correção, de alteração do que você está fazendo, tudo isso facilitou demais com a tecnologia, o computador, a internet. Eu acho que a internet ela é muito importante por criar esse senso de comunidade, sabe? Você consegue encontrar, você como um jovem escritor, você consegue encontrar pessoas, leitores, e meio que se afirmar de, olha, isso que eu escrevo, tem gente que gosta disso. Você também consegue encontrar outros escritores, você consegue encontrar dicas de escrita. Às vezes você não precisa fazer um curso para você aprender a escrever. Às vezes você só junta várias dicas que vários escritores deram na internet e vai experimentando. E às vezes a experimentação acontece em tempo real na internet. Você escreve um capítulo, publica, as pessoas te dão feedback, sei lá, isso foi ótimo, isso foi ruim. E no próximo capítulo você já consegue mudar. Hein? Para quem comercializa suas obras, que é o meu caso, por exemplo, sou escritora independente, e sou eu que vendo meus livros. Então a internet, as redes sociais, as diversas maneiras que você tem de chegar ao seu público, isso facilita demais.